Vivo pela Rede Petrópolis de Televisão, Canal 10. E eu já vou anunciando aqui a festa de aniversário Camarim 2 anos no ar, na Gypsy Bar Multicultural, que fica na Washington Luiz. Não percam, dia 9 de maio, aniversário de Camarim 2 anos no ar, na Gypsy Bar Multicultural. Bem, nosso entrevistado de hoje, vocês devem ter ouvido, né, nessa abertura dessa música, composição, né, dos Mutantes, se eu não me engano, da Rita Lee e do Arnaldo Batista. Enfim, eu vou lembrar, depois eu falo sobre os autores exatamente dessa música, mas ela foi gravada pelos Mutantes, se eu não me engano, nos anos 70. Bem, nosso entrevistado de hoje tocou o contrabaixo nessa respectiva música que eu acabo de falar. E ele nasceu em Petrópolis e iniciou sua carreira em 1994, quando montou a sua primeira banda, a Cobadeira. Ela tinha influências de Black Sabbath, Rush e Led Zeppelin. Em 1999, ele conheceu o guitarrista Sérgio Dias e a identificação foi imediata. Com o eterno líder dos Mutantes, a sua trajetória musical tomou novos rumos. Em 2000, ele ingressa na Jets, banda base de Sérgio Dias, e segue se apresentando em diversos shows no Brasil e na Inglaterra até 2005. Em 2006, é convidado a participar do histórico retorno dos Mutantes, onde atua até hoje. Bem, ele gravou 3 discos com a mitológica banda. Os 2 primeiros receberam indicação ao Grammy Latino. Ele realizou com os Mutantes 8 turnês pelos Estados Unidos, 4 pela Europa, 1 pela Austrália, além de shows em Singapura. Em maio próximo, ele embarca para o México, onde a banda será uma headline, né, que será a principal atração do festival local. Ele é também compositor e trabalha com trilhas sonoras para filmes e TV. Já produziu para documentários, longas e curtas, principalmente do diretor Silvio Tendler. A sua produtora é a Quadrilha Music. Falei para caramba, ele irá falar sobre a sua carreira, sobre as histórias e curiosidades que envolveram essa sua trajetória dentro de instantes no Camarim. Faremos nosso peculiar suspense e você já saberá quem é o nosso convidado especial. Camarim volta já. Não leve a mal, não leve a mal. E você está no Camarim, que hoje tem como convidado especial o baixista e compositor Vinícius Junqueira. Vinícius, seja bem-vindo ao Camarim. Obrigado. Meu nome.
Muitos Prazer camarins estar pelo aqui. planeta Terra? Ah, muitos. É? Camarim de tudo quanto é jeito. Imagino. Bem arrumado e aquele bem bagunçado também. É, né? Daquele pequenininho lá e daquele gigante, né? Legal. Sei, imagino. Foi em camarins em muitos lugares, né? Já, Ah, assim. muito, muito, muito. Tem lembrança de algum Tem, especial? tem. Ou alguns? Tem. Tem um com o Mike Patton entrando e conversando 3 horas com a gente lá Pô, dentro do show de camarim, bola. falando de tudo, e a gente quis ir embora e largou ele lá É ainda. mesmo? E ele falando. E ele falando, empolgado, que tava ali, não acreditava que ele levou mutantes pro festival dele, lá na Inglaterra e Ah, que tal. legal. Tem vários, tem vários. Tem um do com. No, a gente tocou no Glastonbury. E foi um estresse porque o inglês, o cara do palco, eu tava montando o equipamento do Sérgio e o inglês louco plugou uma pedaleira do Sérgio no 220. E a pedaleira do Sérgio Explodiu. explodiu. E o Sérgio, ele com o irmão que ele tem, né? Sérgio Monstro Batista, também em o eletrônica e Cláudio faz. Dias Batista, É, o Cláudio CCDB. César, e também ensinou o irmão, né? E o Sérgio já desci com aquela pedaleira e chama assim, e o Sérgio já me dá uma solda e um ferro de solda, só isso. Aí eu já peguei, e ali aquela correria, e aí subi no palco para tocar de bermuda mesmo, porque não deu nem Tempo tempo. para. Aí voltamos, entramos, deu de cara com o George Clinton. Assim que o show dele ia ser depois da gente. Aí eu falei, ah, tem que tirar uma foto com esse cara e não sei o quê. A banda do George Clinton toda, que são as 30 pessoas, ali junto também no camarim. Caramba, que Então o legal. camarim tem. Emocionante. Mas e aí, o Sérgio conseguiu consertar? O Sérgio Nesse dia? consertou, cara, ele consertou em Ele 15 entende pra minutos. caramba Em também, 15 rapaz. minutos ele montou tudo, trocou a fonte, ele mudou ali o transformador, conseguiu fazer o negócio funcionar. Impressionante, Subi e falei com o inglês, não chega perto, né, bastard. né? Sai de perto aqui, me dá esse transformador aqui, aqui, liga, ninguém encosta aqui. E aí fomos pro palco assim mesmo. Caramba, porque lá é tudo 220? Na Inglaterra é. É, né? Precisa tudo de transformador, você tem que viajar com o transformador. Aquele peso, né? A mais, É, né? absurdo. Mas então, Vinícius, vamos fazer um revival aqui do início da tua carreira. Qual é o nome dessa banda? É sempre. Cobadera, era um nome horrível. Assim, meu amigo que Horrível, né? o Luciano Guerini, que era o guitarrista, ele falou: Não, tem que ser esse nome, porque é a arte da invisibilidade ninja, e tem que ser esse nome. A arte da E invisibilidade o ninja. desgraçado ainda me fez comer um papel com o nome Cobadera, como pacto, que ia ser o Ah, nome da é? banda. Tinha esse? É, Tinha o um ritual? pois é. E aí eu achava Muito horrível, eu bom. sempre falava esse nome horrível, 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 horrível. Mas é o mais importante era tocar, né? Então É, a né? gente E a começou aí. banda tinha influências de É, porque a gente Rush. começou assim, ele inclusive era o cara que trazia som pra gente, assim. Eu até 16 anos tinha uns amigos que não tinha nada a ver. Desde moleque eu gostava de tocar, só que só aprendi a tocar com 17. Quando eu mudei a galera, assim, meus amigos. Aí essa galera só via música e era o que eu queria. A outra galera era só querer ir na boate, não tinha nada a ver comigo. Então, aí. E esse pessoal era. Aí o Luciano, ele começou a me mostrar Deep Purple, Hendrix, começou a me mostrar esses sons. E aí eu comecei a pirar, né? E aí eu montei. Aí quando a gente fez o primeiro ensaio, na verdade, assim, eu tava começando a querer aprender a tocar bateria, aí eu encontrei um amigo que é o Henrique Viardi, se eu não me lembro o nome dele. Acho que é isso. Ele falou: Não, eu quero montar banda e tal, não sei o quê. Eu falei: Pô, eu quero ser batera. Não, batera já tem um passarinho, que veio ser o baterista da minha banda, o Fábio. E aí, eu falei: Pô, mas aí a guitarra já tem. Aí eu falei: Ah, pô, então eu posso escrever uma letra, porque eu queria entrar numa banda de qualquer Fazer jeito, alguma né? coisa, né? Aí ele falou assim: Cara, não, é, pode ser, cara, mas então a gente tem que arrumar um baixista. E eu nem tinha pensado em baixo. Aí eu falei assim: Opa, então sou eu, então eu vou virar o baixista. Tem vaga aí, E né? aí nesse dia eu decidi o que eu ia fazer da minha vida. Eu subi, eu fui para casa, estudava à noite, pensando: Não, é isso que eu vou fazer. E aí a primeira aula que eu tive foi naquela noite, que foi quando eu botei no João 11h30 e fiquei vendo o Bira tocar baixo. Aí quando a gente Legal. tocou lá, eu falei para ele: Você foi minha primeira aula de baixo, porque o dia que eu decidi, eu fiquei lá olhando você tocar lá Que e fiquei legal. pensando, olhando assim, treinando no ar, assim, como é que tinha que tocar. Que maneiro, ele se amarrou de ouvir isso. É.
E aí ele, aí eu cheguei e falei, aí começamos, começamos a ensaiar aí. E aí a gente começou do nada, assim, 3 meses depois, primeira aula de baixo que eu tive, a gente fez, começamos a ensaiar, e a gente não tinha vocalista, então a gente demorou 2 anos para conseguir tocar. Uhum. E a gente só tocava o que gostava, o que tava ouvindo, né? Então era Black Sabbath, de Purple. Tudo cover. É, e a gente, só que assim, era... Não era nem com o objetivo de tocar num bar, era se desafiar mesmo. Então quando a gente, o Black Sabbath tava legal, a gente achava, né? Uhum. Já ouvi depois, ele tava uma porcaria. Na época a gente achou que tava legal, a gente começou a tocar Rush já. Vamos tocar Rush. Pô, já é YYZ. Então já era para dar trabalho. Aí meu amigo falou, pô, como é que a gente tocava isso? A gente não tocava, tentava, né, cara? Saía tudo bagunçado e tal. Mas era demais, porque a gente se desafiava. Sim. Tipo, a gente começou a tocar em 97, quando entrou a Glaucia Martins, que tocava no Montana Blues. Sim. Aí ela foi cantar com a gente e a gente conseguiu fazer alguns shows. Uhum. Aí depois disso, a gente também já começou a tocar Living Color. E aí quando ela saiu da banda, aí ele já me mostrou e a gente começou a tocar Weather Report. Uhum. Que aí calha quando eu conheci o Sérgio, que foi em 99. Assim. 99. É. Foi em Petrópolis, em Araras? Em Araras. Ah, legal. Eu fui lá na casa dele algumas vezes também. É. Aquela pedra gigantesca, no fantástica. Meio do vale, assim. É, um vale lindo ali, né? É. E aí, você foi lá por quê? Pra trocar? Na verdade, um amigo meu falou assim: cara, eu tenho uma banda que é a filha do Sérgio Dias, é a vocalista. O baixista vai ser o filho do Luizão Maia. E, todo com, e a gente com precisa de um baterista. E aí, como eu tinha bateria em casa, que a gente saiava na minha casa, eu adorava a bateria desde moleque, então eu tocava. Uhum. E eu falei, eu toco nessa banda. Aí falou, aí ensaiamos uma vez lá em casa. E aí a segunda vez fomos pra. A Virgínia falou, vamos lá pra minha casa ensaiar. Aí eu cheguei lá, pô. Cheguei e tava o Sérgio Dias sentado ali na sala, né? Ah, aí cumprimentamos legal. Todo mundo ali, eu com aquela molecada assim, aí subimos. E eu achei que a gente ia entrar no estúdio isolado, que ele não ia ouvir, a gente ia tocar, eu só ia entrar no estúdio pra ver como era. Cara, era no segundo andar da casa, você foi lá, você conheceu, né? O segundo andar aberto, assim, e eu vi aquela bateria gigante, eu, meu Deus, vou morrer de vergonha que tocar isso aqui, eu não sei nem montar esse kit, era um kit gigante, assim. Aí eu falei, ai caramba, ai, cara, o que eu tô fazendo aqui, cara, que vergonha, porque eu não sou baterista, né, eu tava ali só, só ajudando. Aí, graças a Deus, a guitarra do meu amigo, do Pan, o nome dele é Pan mesmo, Peatil, o pai dele fez com ele. É? É, o Pan, Peatil. É, só isso mesmo. Pan Duarte Panzero, o nome dele, Panzero. E o Pan arrebentou a corda da guitarra dele e a ponte ruim e não funcionava e eu, pô, então beleza, vamos... Então não vou tocar, não vou não pagar esse mico de tocar hoje. Bateria. Aí nessa da gente ficar tentando arrumar, aí o meu amigo chegou e falou, cara, toca aquele som lá que você tava tocando, né? Que era o Weather Report, né? Era tipo... Né? Tipo... Faz aí. Comecei a tocar brincando assim, né? Aí o Sérgio subiu, começou a arrumar a guitarra e virou e falou assim, quem que tocou isso aí? O Weather Report, quem tocou o Weather Report? Aí eu falei, fui eu e tal. Aí ele tava com óculos, assim, que ele abaixou o óculos e fez assim, ó, muito bom. Tocou perfeito, assim, muito bom o som que você fez. Aí, cara, eu fui pra casa, falei, que isso, cara. Nossa, já feliz já, da vida. Já fiquei louco, né? Já tô no caminho certo, assim, fui pensando. Aí uns meses depois que eu ouvi falar que ele tava precisando de um baixista, que ele queria montar uma banda, e aí eu fui fazer um teste com ele. Que legal. Aí fui fazer uma audição. Sentei, comecei a tocar. Aí ele falou assim, tira uma frase do meu som aí. Ele me mostrou, nem me lembro direito dessa frase. Mas é tipo, como é que é? É toda. Sei lá, não me lembro direito as notas. Era mais complicado. A gente tocou até no João uma vez, eu tocou essa música aí. Eu estudando que nem um louco. E aí, cara, não consegui nem pegar a primeira nota, né, assim, tipo, peguei as 3 primeiras notas, o resto não entendia nada. Aí, nessa hora, ele falou, ó, não dá pra você tocar comigo, não tem a menor condição, você tem muito que aprender, você não sabe a harmonia direito, teu baixo não é de rock, eu tinha um baixo de luthier, falou, esse teu baixo não é de rock, você não sabe tocar rock, não sabe fazer nada disso. Aí, eu, nessa hora, eu tava pensando assim, pô, mas eu já toquei contigo aqui, já sentei aqui, isso não...
já é demais, né? Poder ter feito um som com ele. Aí ele falou, cara, mas se quiser eu te ensino. Aí eu falei, pô, você me ensina? Ele falou, é, ensino, cara. Eu falei, mas como é que seria isso? Ele, cara, vem a hora que você quiser, só não vem de manhã que eu tô dormindo. Aí eu trabalhava, né? E aí eu falei assim, tá, é no sábado, eu posso vir amanhã? Ele, pode. Aí sábado eu tava lá. Aí na segunda eu trabalhava, na terça eu trabalhava o dia inteiro, ia pra casa dele, ficava até 3 horas da manhã. Que legal. Aí saía 3 horas da manhã lá de Araras, ia até Correias, onde eu morava, dormia umas 4 e pouca da manhã, acordava às 7 e ia trabalhar. Aí nesse dia eu descansava, no dia seguinte, casa do Sérgio de novo. Então é uma loucura, quando eu lembro desse meu trabalho de office boy, que era uma correria danada, eu me lembro eu trabalhando de office boy, falando, hoje eu vou na casa do Sérgio estudar com ele. E ao mesmo tempo eu comecei a chegar lá na casa dele, assim, podia estar chovendo, eu vi que estava aquele tempo feio de Petrópolis, pegava saco plástico, botava uma muda de roupa, amarrava bem, botava na mochila, porque eu subia aquela rua toda de Araras debaixo de chuva. É. Aí chegava lá, abria aquela mudinha lá e trocava de roupa. Deixar de ir, eu não ia. Que legal. E até 3 horas da manhã. E aí eu comecei. Aí a gente começou a ter uma relação muito próxima, assim, tipo... Uhum. Ele, comecei a ajudar ele a trabalhar no disco dele, que ele tava finalizando, tava meio parado. E eu chegava aquele moleque lá e falava, e aí, o que que eu vou aprender hoje? O que que vai acontecer? E aí ele ia lá e ligava o estúdio e... Que legal. E aí tinham várias histórias aí, né, de... Ele mandava eu tocar uma... Ele pegou uma vez e me mandou eu tocar do Chico Rea, Span, do Chico Rea. E a gente ia ver um filme, tinha planejado que ia ver um filme. E ele falou, não, você só vai tocar depois que terminar essa frase do Chico Rea, esse tema. Aí eu falei, pô, não vou conseguir fazer isso hoje, vai demorar muito. Ele, não, não quero saber. E eu sempre tive problema com isso, desde moleque. Quando alguém fala assim, não, você vai fazer isso. E eu não fazia. Aí eu larguei o baixo, botei assim, fui pra rede, peguei uma revista e fiquei lendo. E ele ficou falando, eu não tô ouvindo, eu não vai ouvir. E fiquei lá. E aí ele chegou pra mim e ele criou isso. Ele fala que eu penso assim, eu só faço o que eu quero, o que eu não quiser eu não faço. Eu fico pensando, só faço o que eu quero, o que eu não quiser eu não faço. Aí me sacaneia disso, dessa situação. Uhum. E aí uma semana depois, eu fiquei uma semana sem lá, fiquei meio de mal, assim, puto, sim, porque ele tinha... Sim. Aí eu cheguei lá... Aí ele falou, ele com cara de professor Miyagi, assim, né? Uhum. Falou assim, você estudou? Senão eu não quero saber. Aí eu falei, ah, estudei, então me mostra. Aí eu toquei, né? É que eu não lembro, eu sou com... Né? Não me lembro, isso é uma vergonha pra quem é jazzista, já não me lembro disso. Mas eu sei que eu comecei, toquei o tema... E aí ele falou, não, tá bom, gostei, muito bom. Falei, não, não tá bom não. Aí eu tirei esse dedo e toquei com esse aqui. Toquei com um dedo a menos. E comecei a fazer. E aí eu fui até o... Só com um dedo só, até o dedinho só, fazendo assim, desafiando ele. Aí ele aplaudia assim, que ele tava... Cara dele. Vem cá, chama a mulher, toca, toca de novo, toca com o dedo só, toca com o dedo só. Ah, maravilha. Era assim, cara. A relação era assim, brincadeira. Mas que legal assim. Isso, né? Você se superou e ao mesmo tempo criou um desafio assim pra ele. Tipo, olha só como eu sou capaz, né? É. E tinha a cara dele coisa. Gostar disso, né? A imprevisibilidade dele, assim, de bater palma e ao mesmo tempo, às vezes, criticar, né? É. Ele tem essa coisa extremista, né? Não, o Sérgio, ele nunca fica melindrado com isso. Se um cara olhar no olho dele e falar, eu vou fazer, ele então faz. É, sim, não tem... Aí se você não fizer, ele vai falar, faz de novo, pode fazer de novo. Agora, se o cara fizer mesmo, ele vai aplaudir, vai abraçar o cara, vai falar... Cara, você estava contando a história e ela tem uma trama, um roteiro que dá um livro bacana, porque, nossa, porque tem a coisa de começar com o conflito, né? É. E depois a resolução, né? Não, e o Sérgio... O primeiro contato, ele, não tem como você tocar comigo, quer dizer... Aí já gerou aquele conflito, né? E depois o desenrolar da história tem um final feliz, né? Tem que escrever. Não, e ele é meio professor Miyagi, né? Então ele falou, você tem que aprender a contar compasso. Miyagi, então, que professor é esse? É do Karate Kid, né? Não sei. O professor Miyagi era do Karate Kid que fazia o Daniel San ficava... O primeiro exercício de Karate era com uma esponja, assim, e depois lixando o chão, assim. Então o Sérgio tem essa coisa de professor Miyagi, que ele falou, você tem que aprender a contar compasso. Então eu tinha que ficar assim...
contando, três, e o pé batendo em outro andamento, depois o pé indo para um lado e para o outro, e eu contando ali, e aí fazendo compasso composto, e tinha que fazer assim. Pô, que maravilha. É muito boa essa história. A gente vai fazer um intervalo e vamos voltar a continuar conversando sobre mais histórias na carreira de Vinícius Junqueira. Camarim, volta já. E você está no Camarim, que hoje conversa com Vinícius Junqueira, músico e compositor. Bem, Vinícius, aí então, aí rolou, né, depois dessa saga toda, você entrou na Jets, que era a banda de apoio da carreira solo dele, né? É, na verdade. Trabalho solo que ele está fazendo, sim. É isso? Aham. É, que ele foi para São Paulo para lançar o disco. Ele e Sérgio Dias. Sérgio Dias, é. Aí eu falei, posso ir junto? Faço qualquer coisa e tal. E eu não fui para ser baixista, eu fui para ser ajudante, fazer qualquer coisa. Uhum. E aí um dia ele pegou o disco e falou, eu vinha para Petrópolis, ia ficar uns 3 meses aqui. Ele falou, toma esse disco e estuda ele. Quando você voltar, a gente vai testar. Aí eu fiz um teste com o Claudinho Tcherneve, que era o batera, que ia fazer os shows, acabou que não rolou ele. Mas aí rolou, aí eu entrei na banda, lá em São Paulo. E aí a gente foi fazendo show até 2005. É, só que teve uma história muito doida nesse meio. Que assim, em 2002, eu saí da casa do Sérgio, ele tava parado, tava construindo o estúdio, e eu precisava me virar em São Paulo, né, cara? E ele tava morando muito longe, e eu precisava me virar, não podia ficar. Você tava morando onde? Tava morando na casa do Sérgio. Entendi. E aí eu falei, agora eu tenho que me virar. Aí eu fui morar na casa de um amigo que a gente montou uma banda. E eu fiquei quase um ano lá, e não deu certo a banda. E aí chegou um ponto que eu tava sozinho em São Paulo, não tinha dinheiro pra nada. Nada, nada. Você pensa assim, um cara... Eu tinha um baixo, a minha mala, e aí eu falei assim, cara, eu não vou voltar pra casa não, cara. E a minha mãe falou assim, volta pra casa e tal, te mando o dia da passagem. Aí eu falei assim, não vou voltar não, cara, eu vou ficar aqui e vou encarar isso aí. Legal. Eu tava muito, eu tipo... Determinado. O Sérgio me trouxe, eu falei, não, mas eu quero, cara, quero encarar a vida. Eu falei, não, aí o que, que eu vou fazer agora? Vendi meu baixo. Por 200 reais, eu tinha 40 reais no bolso. Mas só tinha outro baixo? Eu tinha um outro, mas assim, eu encostei ele. Eu vendi por 200, tinha mais 40, aluguei um quartinho por 230 reais, sobrou 10 reais. Comprei uns biscoitos, um pão de forma que eu ia comer. E arrumei um jornal de emprego e tava lá venda de livro de porta em porta. Aí eu falei, é isso aqui, preciso só disso. Rapaz, tua biografia é bacana, hein? Tem uma saga bonita de virar espetáculo cinematográfico. Tá, mas eu cheguei e falei assim, o que eu tenho que fazer? Cara, você não tem ajuda de custo, você não tem salário, você não tem nada. É só o teu esforço, você sai com os livros e você ganha R$2 de comissão em cada livro, que custa R$10, livro e um CD. Aí eu falei, me dá isso aqui. Aí no primeiro dia eu vendi 10. No segundo dia eu vendi 7, eu pude almoçar, já tinha uns 5 dias que eu não almoçava. Aí no quarto dia, assim, era uma sexta-feira, eu falei, eu vou ficar aqui perto do escritório. Aí eu vendi 30 livros. E aí eu virei o melhor vendedor de livros do negócio. Eu vendia livro assim, todo mundo queria sair comigo para aprender como é que eu vendia livro. Simplesmente eu vendia, andava 10, 12 horas por dia. E aí um dia o cara chegou, o dono falou assim, cara, eu vou abrir um escritório em Volta Redonda e eu preciso de um cara lá, você pode ser o cara? Eu falei, vambora. E fui pra Volta Redonda e fiquei 2 anos e meio em Volta Redonda. Mas continuava indo a São Paulo? Só pra ver as coisas do escritório. Mas eu, estando em Volta Redonda, o Sérgio me ligou um dia e ia ter um show no Canecão, no Rio, no Festival de Progressivo. Uhum. E eu fui pra esse show e falei, esse é o último show da minha vida. Acabou aqui. E quando eu era moleque, sempre ouvia falar em Canecão. Eu falei, vou encerrar num lugar conhecido, assim. Eu posso falar e encerrar no Canecão. E aí fui. Você foi determinado a encerrar a carreira. É, ali ia ser o meu último show, 2003, final de 2003. Passei 2004 em branco. 2005 eu falei, preciso montar uma banda, preciso começar a tocar coisas de novo, que eu não aguento. Retomar a carreira. Aí comecei a montar uma banda. Aí no meio do ano, o Sérgio me chamou pra fazer uns shows com ele. Rolou um DVD em Porto Alegre que nunca foi lançado, que a gente gravou.
E esse DVD foi muito importante, porque no final do ano, a gente fez esse show em Londres nessa época. Então eu vendia livro ainda, uhum. e tinha que tocar em Londres e voltar para vender livro. Então era uhum. a cabeça, imagina como é que ficava. Mas no final do ano eu liguei pro Sérgio, cara, que baixo é esse que você tocou? Eu tô mixando aqui, tá espetacular, você nunca tocou tão bem na tua vida, você tá tocando 10 vezes mais do que você tocava aí, começou louco assim, né? E eu falei, pô, obrigado. E aí no começo do ano, em janeiro, o Sérgio falou assim, cara, vem aqui pra casa e não sei o quê. E eu fui lá visitar ele. Cara, quando eu chego, assim, 7, 8 horas da noite, entro pela casa dele, que é bem de frente na cozinha, quando eu olho, tá na mesa, assim, Liminha, o Dinho, o Arnaldo e o Sérgio. Oh, os quatro sentados. Que massa. Aí os quatro pararam de falar e olharam pra mim, assim, eu olhando pros quatro, assim, né? E o Sérgio falou, ah, esse é o Vinícius, ele tá vindo lá de Volta Redonda. Aí o Arnaldo já vira, quem vem lá de Volta Redonda é besta quadrada. Com os trocadilhos dele, assim, sabe? Ele começou a falar desse... Aí todo mundo já riu e tal, e eu falei, cara, o que tá acontecendo? Era a volta de Mutantes ali. Que ali legal. Tava acontecendo, era o primeiro encontro deles, que eles toparam se encontrar para fazer um som, para fazer o retorno. Com a Zélia. Com a Zélia. Antes de ter a Zélia, o Sérgio ainda não conhecia a Zélia nesse momento. Não, depois que chamou ela. Tentou, acho que chamar a Rita, parece que ela... É, foi bem nessa época, foi o comecinho de 2006. Não estava na pilha, né? Não estava aí. De fazer. É, não quis fazer. Aí a Zélia topou, né? Topou. E você fez esse retorno? É, e foi quando o Sérgio falou assim, depois do dia seguinte, ele falou, ó, vai lá, pega as tuas coisas que você vai trabalhar comigo, você vai... ser meu road, assistente, qualquer coisa, você vai vir trabalhar comigo. Uhum. Então já se organiza para você vir. E nessa ida, quando estava lá em Volta Redonda, um amigo meu, Robson, que é um irmãozão, assim, me ajudou tudo lá, me levou para São Paulo, o ídolo maior da vida dele era o Sérgio, ele falou, cara, eu não perco por nada conhecer esse cara, eu vou te levar agora lá. Aí chegamos lá, o Sérgio virou e falou assim, ó, faz o seguinte, vai lá com a Lourdes e pega todos os discos de Mutantes e começa a tirar os baixos. Eu já sabia um monte já, porque eu tocava com ele. Ele falou, quero que você tire nota por nota e tal. Aí eu falei, mas por quê? Não, porque o Liminha não vai fazer e você vai ser o baixista. Aí eu fiquei parado olhando assim, né? Eu substituí o Liminha. Aí o Robson, esse meu amigo... Grande produtor musical da história da música. É, e o Robson na hora... O Robson na época tinha 170 quilos, meu amigo, que era gigante. Assim. Ele falou assim... E carioca no último, o sotaque dele, né? Meu irmão, tu não vai sair gritando, não, meu irmão. Tu toca nos Mutantes, porra. Começa a gritar, vem aí, eu, caraca, eu gritei. Nós temos aqui um nosso cameraman, que é o Rogério Avelino, e ele é partidário também, né, da minha opinião, acerca de um solo do Sérgio Dias, que é antológico, que para mim e para ele também está entre os maiores solos que ele já ouviu uhum. na história do rock, que é o solo de Rock and Roll City, sim, no disco ao vivo. Você, pô, conhece esse solo antológico? Não, eu sei de ouvir, cara, assim, eu não toco, né? Essa música, assim, não, a gente nunca tocou solo, essa música. Mas essa música... Há um lugar reservado aqui do meu lado pra você. Não posso esperar, esperar, esperar. Se você não vier comigo, algum dia eu vou te encontrar. Rock and roll city, yeah, yeah. Rock and roll city, yeah, yeah. Agora você que vai solar. Imagina.
Grande, Rogério Avelino, essa foi para você, meu nobre, nobre cinegrafista. Mas então, parênteses feito, porque o Sérgio, ele também tem, ele, você estava falando dessa coisa dele ter consertado a pedaleira dele, além da noção que ele tem, né, técnica, assim, ele conhece de bateria, né, das espessuras, das medidas, né? Ah, é, de técnica, ele, de estúdio, é, todas ele coisas. Tem um conhecimento muito amplo. O primeiro, né, disco que ele gravou, que nunca foi lançado, diz ele que o inglês dele ainda não era perfeito. Quem produziu foi o Ed Offer, produtor do Yes, lá nos Estados Unidos. Então, esses eram os amigos dele, o El Shanker, o violinista. Ele tem as histórias que também, imagina o livro do Sérgio, né, o que ele dá. Cara, um dos discos que eu tenho na minha discoteca lá de CDs, que hoje agora está muito pequena, mas já chegou a ter bastante disco, é o Mother of Metal. Ah, sim, sim. A gravação, a qualidade de gravação daquele, já parou para ouvir aquilo? E a produção dele, ele que gravou produção tudo. Produção maravilhosa, foi, né? Foi mixado na Inglaterra esse disco. É, né? Muito, pô, um disco excelente. Bom, e você como compositor, né? Sua parte de intérprete, como é que é essa tua história? Esse meu compositor, meu lado, assim, quando eu morei com esse meu amigo lá em São Paulo, antes de eu vender livro, o Thiago, ele é um talento, assim, absurdo, porque ele grava desde 5 anos de idade. Tipo, com 14 anos ele fazia os arranjos vocais com a Jane Duboc gravando. É desse nível, assim, o cara. O avô dele que fez o arranjo da Feelings, do Morris Albert. É um cara... Caramba. Então eu fiquei praticamente um ano com o Thiago compondo... Eu era bom em riff e ele era bom em melodia e refrão e essas coisas. Aí vocês somaram. E um foi misturando com o outro. E aí eu comecei a aprender com ele, sacar como ele criava a melodia dele. Comecei a criar o meu jeito de fazer melodia. Hoje, quando eu vou gravar um baixo, às vezes eu largo o baixo e fico cantando na cabeça as notas, assim, e já é o melhor começo do que eu pensar aqui. Que legal. Tanto isso. Que eu aprendi com ele essa coisa. Então foi aí que começou a compor. Quando eu estava em Volta Redonda e quis montar aquela banda, foi a primeira vez que eu assumi, eu vou compor música e fazer, assim. Nem lembro das músicas, assim, porque era só exercício. É igual um cara que pinta, sabe? Às vezes o músico, ele tem aquela coisa, ele fez uma música e essa música, né? Ninguém pode ouvir se eu não registrar, porque eu sou o contrário. Se o cara roubar, eu vou adorar, porque eu vou processar o cara ou fazer um acordo com ele para acertar. Mas também nunca tive essa neura, não. E às vezes o desenho, eu via como um desenho, assim, um desenho, assim, às vezes o cara, às vezes você pega um rabisco do cara e você fala, nossa, se eu desenhasse isso aqui ia ser o máximo. Mas o cara tá ali exercitando, né, para... Então, compor eu via meio assim. Às vezes eu fazia várias músicas, mas não era para lançar a música, era só um exercício. Mas a loucura foi quando eu comecei a trabalhar com trilha, porque aí eu comecei a fazer uns trabalhos e aí pintou o Henrique, que toca comigo nos Mutantes, tecladista, que ele é um monstro, assim, em trilha, em velocidade, qualidade, e é antenado com tudo que está rolando. E é um cara que eu aprendi muito também, porque a gente começou a fazer... Henrique? Hoje, Henrique Petters. Hoje nós somos sócios, assim, mas na época a gente começou só, pô, faz aí uma música, eu tenho que fazer outra e tal. E aí eu comecei a desenvolver esse lado dos samples, né, de achar os sons, que eu aprendi com o Sérgio, né, comecei a aprender tudo isso com o Sérgio. Mas... E as trilhas e vinhetas para TV? Ah, então a gente já fez um monte. Cinema, eu e o também. Henrique juntos, do Silvio Tendler. Silvio Tendler, você trabalhou com ele? A gente trabalha sempre. Direto? É o titio, assim, ele... É, que legal. A gente fez agora vai fazer o Alma Imoral, que ele tá fazendo. A gente fez o do... A gente fez Guimarães Rosa, a gente fez o Ferreira Goulart, a série que o vai sair. O Alma Imoral é o livro dele, né? É. O livro dele, que virou teatro, espetáculo. E tá virando filme agora. E agora vai virar filme, eu não sabia. Legal. E o Silvio que tá dirigindo, ele já fala, ele já me apresentou lá pra ele, falou, Milton Bonder, né? Isso. Milton Bonder. Falou, ele que vai fazer a trilha. Ele e tal. Que fez o livro de Milton Bonder, isso aí. E aí. O espetáculo teatral, você assistiu, não? Não, não assisti. É belíssimo. Né? Não, e a gente. Não, o Silvio tem. Eu devo ir para uns 18, 19 filmes dele já. Entre série, curta. Mais 4 séries, Brasil Místico também, é tudo trilha nossa. Que tá na Globosat. E as coisas do SBT que são as mais engraçadas, né? Que o SBT, a gente começou a fazer uma abertura de jornal.
A gente tem hoje a abertura do Ratinho, tem a abertura do Bom Dia e Companhia, tem a abertura do Ok Pessoal, que é à noite. Tem várias trilhas de dentro, em Eliana, essas coisas, e tem as aventuras, né? Tipo, um dia receber, durante um mês, na minha casa lá em São Paulo, receber os 10 anões cantores do Ratinho para gravar as vozes deles. Que legal, irmão. Essa foi a cena. E aí tem uma cena sensacional que chegou o Lincoln Duende, que é um dos anõezinhos que tem o Rastafari, né? Que a gente brincava que era a Rastafari, né? Não usei com aqueles dreads gigantes assim. E aí ele chegou lá, Lincoln, você quer. Rastafari, você quer uma água? Não, eu quero tomar água. Aí subimos e o Sérgio tava lá em casa, tava no sofá, porque ele veio de fora pra gente tocar e ele ficou hospedado lá em casa. Ah, e o Sérgio tava sentado, e o Sérgio tinha me falado, eu vou sacanear que você tá com os anões lá, eu vou ficar gritando lá, não sei o quê. E aí subiu o Lincoln, eu falei, mas tudo bem, o cara nem vai saber do Sérgio, vai passar reto, né? Aí eu falei, Lincoln, e o Lincoln é lá paulista, da Zona Leste, assim, né? Uhum. E aí chegou e falou assim, e aí, Lincoln? Esse é o Sérgio, Lincoln. Ele olhou assim pro Sérgio e falou, cê é louco, mano, o Sérgio Dias é a sua casa, meu. Começou a falar assim, foi lá. Aí ele foi abraçou o Sérgio, aí desceu, ficou louco, falou, não acredito, mano, você toca nos Mutantes, o cara conhecia Mutantes, o cara sabe, todo tatuado, assim, todo, fez propaganda da Nova Skin já, então, e tinha um monte de anão lá, aí ele virou, pô, você deve estar sentindo a Branca de Neve, com a pá de anão vindo gravar aqui. Então diz que seu estúdio é o Quadrilha Music. É, Quatrilha. Quatrilha, eu falei Quadrilha, pô, não, mas tudo você bem. Tinha que ter corrigido. Não, tudo Quadrilha. Bem. É, então, na verdade, eu queria. Eu postei na tempo. Chamada do Face Quadrilha ou Quatrilha? Quatrilha. Postei não, certo? Não, foi Quatrilha, foi certo. Ah, tá. Aqui eu falei fiz Quadrilha. Fiz um trocadilho. Né? Não, mas tudo bem. Também é bom, é um bom nome, é. Quadrilha Music. Funciona. Mas então, você grava e faz produções musicais. Você está produzindo uma cantora de Curitiba, é isso? Não, na verdade eu toco com a... O Henrique me chamou para tocar com ela, com a Raíssa Fayette. Raíssa Fayette. É, e foi muito louco, porque a gente gravou um DVD com ela, que lançou pouco, assim, lançou só na FENAC, lá no Paraná. E aí a gente estava no processo de fazer as músicas, de repente pintou esse alemão que é o Christian Lohr, que toca com a Joss Stone. Foi lá em Curitiba, tomou umas cachaças com a Raíssa, viu ela cantando, ficou louco, falou, tem que produzir que legal, você. Cara. Você é demais e tal, tua voz é demais. E aí começou a produção com ela. E aí você faz baixo. E aí eu faço parte, compus também no disco com ela. Compôs também. E ano passado ele foi lá em casa, porque ele foi tocar com a Joss Stone em São Paulo, e ele precisava acertar três vozes, gravar umas vozes, a gente fazer uma audição das músicas. Ele viu o meu estúdio lá e falou, não, pode ser lá. E foi lá para casa, e trabalhou 3 dias seguidos lá dentro de casa. E aí eu abusei dele, né? Perguntei tudo que eu podia perguntar, que eu conseguia perguntar. Claro. De produção, de som, como é que ele grava. Porque é um cara que, tipo, ele trabalha com as vozes do Sting. Poxa. Grava com o Sting, teve um e-mail que eu mandei pra ele, que ele elogiou a música que tinha feito com a Raíssa e tal. Trabalhou com o Mick Jagger também. Né? Não, é, aqueles, é, o que é o Mick Jagger, Joss Stone, é, Super Heavy, um projeto lá. Ele que foi o organista e compôs uma carta, né? A lista dele é André Bocelli, Liza Minnelli, o currículo dele é... Acho que ele tem 5 Grammys, o cara é um absurdo, assim. Caramba. E aí, trabalhar 3 dias com esse cara. Pô, foi um laboratório fantástico. E como é que é falar em Grammy, ganhar, participar de disco que ganhou o Grammy Latino? É, na verdade, a gente não ganhou, né? A gente quase... Concorreu, né? Concorreu. Duas indicações, perdão. Não, foi legal pra caramba, pô, né, cara? Bacana. A gente fica torcendo ali, tomara que... Claro. Indicação já é um prêmio, né? É, com certeza. Prêmio é muito legal, porque prêmio às vezes é o reconhecimento, né? É o reconhecimento, a valorização. Prêmio é uma coisa que você não pode ficar mal porque você não ganhou. Sim, sim. Mas se você ganhar, você curte, né? Você curte, também não precisa esnobar, né? Sim, senhor. Agora, se você... Porque eu brinco que uma vez eu perdi com a Cobadera,
uma competição de bandas aqui em Petrópolis, que a gente foi, acho que a gente foi totalmente desonesto com a gente. E ganhou um cara que cantava a música de uma mulata, não sei o quê. E eu me lembro de ver esse cara vendendo calcinha na Rua Tereza. Sim. Então eu falei, pô, então beleza, então ganhar um negócio não quer dizer muita coisa. Não, eu falei até isso pros anões quando falaram, pô, será que eu vou ganhar? Eu pensei, cara, o mundo dá volta, cara. Às vezes você não sabe, você perdeu hoje, né? Pô, ontem eu sofri lá, fiquei vendo o Rick Oliveira lá cantando lá, ele devia ter ganho lá, fiquei, votei umas 20 vezes. Ele se apresentou muito bem, né? A minha mulher votou 30 vezes lá, votando. O Paulinho Loureiro até fez um post lá, não sei se você viu. Não. O Paulinho Loureiro postou no Facebook um comentário lamentando. Eu também postei minha opinião, dizendo que o Rick tinha tocado melhor. Essa coisa de festival é muito, muito louco, por exemplo. Tem dois festivais que eu costumo citar e que os segundos lugares foram... A história mostrou que elas eram mais importantes do que o que o júri considerou. Primeiro foi Sabiá, em 69, né? Sim. 68, acho que foi 69, que tirou em primeiro lugar e perdeu para Caminhando e Cantando, Geraldo Vandré. Caminhando e Cantando virou um hino, né? Sim, uma história conhecidíssima. O Sabiá, do Tom Jobim e Chico Buarque, apesar do pedigree e ser uma música harmonicamente bonita, não teve a organicidade que essa outra. E o outro festival mais recente foi Planeta Água, do Guilherme Arantes, tirou em segundo lugar. E Purpurina, da Lucinha Lins, que na época... Que ela foi até vaiada, não foi? Foi, vaiadíssima. O Sabiá também foi vaiado. Né? A galera queria... Inclusive, o Geraldo Vandré manda aquela frase antológica, né? Poxa, se vocês pensam que estão me apoiando com vai, vocês estão enganados. O mundo não se resume em festivais. Ele mesmo se defendendo, assim, considerando que a galera não devia, né, mandar aquela vai daquele jeito. Sim. Mas então, Vinícius, fale mais da sua carreira. Vocês vão agora para o México, é isso? É, a gente vai para o México, tem esse show aí de Mutantes, aí não tem mais nada por enquanto marcado. Aí eu tenho ensaios com a Raíssa, estou fazendo as produções no estúdio, né? Uhum. Tem nesses 4 meses que eu montei o estúdio. Você morou em São Paulo quanto tempo? 15 anos. 15 anos. No meio disso teve o tempo que eu morei em Volta Redonda, mas quando eu fui para São Paulo e não voltei para casa desde então, né? Sim, 15 anos. Foi aí está no Rio agora há quanto tempo? Estou desde dezembro, aí montei o estúdio em janeiro. Né, janeiro, fevereiro, março, abril, 4 meses, agora eu tô indo pro terceiro disco, gravando lá em casa, produzindo. Que legal. Produção sua também. É, tipo, alguns são só gravação, o outro produção, o Rafa Godoy, que é um amigão meu de São Paulo, que aí vai ter participação do pessoal do Cachorro Grande, da Pit, aí eu vou lá para São Paulo para gravar com eles. Mas aqui em casa ele veio no carnaval, a gente gravou tudo ao vivo, ficou um somzão absurdo, assim. E ele pirou, ele paulista, ele falou, realmente o carnaval no Rio é o melhor de todos. Assim que ele gravou o disco dele no carnaval. Legal. No Rio. Então, tá. E o outro é o Vitor, que tocava comigo nos Mutantes, que tá finalizando o disco dele. Aí ele foi gravar as baterias. Vitor toca o quê? Batera? O Vitor, ele era o Coringa de Mutantes, porque ele toca cello, clarinete, toca flauta, violão, canta, guitarra pesada, o viola, ele toca tudo, assim, absurdo, assim, o Vitor. E aí ele tá preparando o disco dele que não tem essas coisas, assim. O disco dele também é totalmente diferente desse lado dele de Mutantes. Ele não toca um monte de instrumento, ele é meio Dave Matthews Band, meio folk com funk, tem umas misturas assim. E você pensa num disco solo? Não. Meu enquanto, solo é mais esses trabalhos mesmo, né? E trabalho de composição, as trilhas de sonoras. É. Eu e o Henrique, nessa parceria que a gente tem, nós temos por volta de umas 1.500 músicas. Caramba! De trilhas entre abertura, incidental, temas de novela, de várias coisas. E trabalhos também com a Raíssa, que a gente compõe também. Então tem bastante coisa, assim. Às vezes eu não sei nem o que eu vou fazer no dia de tanta coisa que tem para fazer, eu fico até perdido. Assim. Faz um solo aí pra gente. Você só toca quatro cordas ou de cinco? No Mutantes eu usei 5 cordas também, cara, mas eu gosto mais de 4 cordas. Eu brinco que a 5ª corda aqui é boa para desentupir privada. Ela é muito boa para desentupir privada, assim.
Ah, é? Eu já desentupi algumas privadas, né? Com a corda de 5 com o gravão. Ah, legal. E tem essas cordas novas, coloridas, que o pessoal coloca, que eu brinco que parece cerol. Ah. Eu lembro da infância. Mas... O que você vai fazer aí? Cara, eu gosto... O Sérgio, na época com o Sérgio, era muito marcante pra mim, que ele mostrava várias coisas com... Ele sempre falava pra mim, o baixista ele não tem que ser rítmico, ele tem que ser melódico. É o número um do baixista é ser melódico. Então, pô, eu, lógico que eu sei slap, todas essas coisas, né? Mas a melodia era muito importante, explorar o braço e melodia. Então eu fazia uns exercícios com isso, eu gosto de... Né, que eu tipo... Chegando ao fim do programa, foi um prazer imenso. Eu quero anunciar aqui o aniversário de Camarim mais uma vez. E eu vou aproveitar até para dar uma canja aqui com o Vinícius aqui, trouxe a flauta. Mas antes quero anunciar Camarim 2 anos no ar, 9 de maio, na Gypsy Bar Multicultural, que fica na Austin Luiz. Portanto, 9 de maio você é convidado a partir das 19 horas. Né? Você pode aparecer e brindar com a gente o programa Camarim fazendo aniversário. Bem, e o Camarim fica por aqui, que hoje entrevistou o baixista e compositor Vinícius Junqueira, integrante da banda Os Mutantes. E esse programa foi feito ao vivo hoje, né? Tem reprise no domingo que vem às 19h30. E você pode assistir em tempo real pela internet tvredepetropolis.com.br. Um grande abraço e Camarim fica por aqui. Vamos tocar aqui um som. Vinícius, muito obrigado, meu querido. Prazer e até aqui. A próxima. Até a próxima. Beleza.